Tem um contrato aqui. Lobo. Marca, fi. Marca aí, mano. Marca aí que fica mais fácil. Ó. Ó. Alvo avistado. Vai levantar? Ah, levanta, mano, os caras, mano. Levanta os caras, velho. É BR, mano. É BR. Juntos, levanta o cara aí, mano. Aí, mano. Onde eles estão? Cadê, cara? Cadê os outros? Falta um? Marca, pede ajuda aí, pô. Cadê? Você tá no Xbox? Bota pra baixo. Só segurar, pô.
Segura pra baixo, pô. Aí já foi, pô, já era, já saiu já. Só nós dois, hein? Os caras ficaram tudo pra trás. Tá na chamada de helicóptero ainda. Não, chamaram aquele helicóptero. Usava de pendrive. Ruxa, pô, ruxa, pô, ruxa, ruxa neles. Ruxa. Tá aqui dentro do prédio aqui, ó. Quer apostar que tá aqui dentro do prédio?
Tá aqui comigo. Tá aqui comigo na escada, tá na escada aqui, filho. Porra, tá, ele tá na merda, deixei ele na merda. Tá com 0 de vida, 0.1 de vida ele. 7 segundos, derruba logo ele logo. Terceiro andar, pode rushar, rusha. Aí! Tá todo mundo aí, ó. Eita! Já me levantei! Não se preocupe! Granada de concussão! Mandando granada de concussão! Ruxa! Ai, vai, levanta! Dá um trecho! Valeu! Levanta aí, fita. Qual é, COD? Qual é, COD? Qual é, mano? Ô, COD. É Ribeiro, COD. Levanta aí. Qual é, COD? Já jogamos junto, COD. Porra. Que isso, cara? Ah, tava com a ISO xixelento. Acho que era só um. Acho que era só um ruxador. Valeu, Cote. Toquem as trombetas! Eu voltei! A minha scratch. Dá scratch minha aí. Vermelho e branca, minha vermelha e branca aí. É. Ai, Zé da Manga, dá minha arma aí, ô Keitoso, dá minha arma aí, Keitoso, carai. Dá minha vermelhinha, beleza, que tá nas tuas costas aí, ó. Dropa aí, mano. Valeu. Ah, tá aqui, ó. É play. Atividade inimiga aqui. Correu aí o play, ó. Correu aí.
Cadê, caralho? Cadê? Pegou eles? Alguém deu um peido aí, ó. Eita! Solta o preso, delegado! É, tá aí no chão. Tinha um colete no chão aí. Ó, tem mochila aqui, ó. Ah, é blindagem. Tinha que eliminar o... Vai, vai, ruxa! Boa! Porra, caiu no meu colo. Dá pra atirar e abrir a caixa? Ah, não, mentira, mano. Calma aí, mano. Deixa... porra. Cara, sério, mano. Ó, tem um... Puta porra, tem um colete comigo aqui, um colete de 3 comigo aqui, mano. Ô, COD. COD. Tu tá com colete de 2, não tá? Ah, vou soltar o colete aqui. Peguei sem querer, ó. Aí, ó. Bolsa pra blindagem marcada. Plantado mina. Ó, o gás tá abrindo, hein?
lá aqui, ó. Tá vendo miragem. Os boots estão, os boots estão realistas pra caralho. Tá parecendo play. Valeu, galera.